Zona de conflito. Assegurem o objetivo. Zona de conflito identificada. É isso aí. Os hostis capturaram a zona de conflito. Olha só. Zona de conflito localizada. Zona de conflito. É isso aí. Não atira. É isso aí. Na zona de conflito. Zona de conflito localizada. A zona de conflito está controlada. A gente perdeu a zona de conflito. Zona de conflito assegurada. Contestando a zona de conflito. A gente está na liderança. Zona de conflito identificada. Os hostis capturaram a zona de conflito. A zona de conflito está controlada. Zona de conflito está controlada. Avião espião hostil estabelecido acima. A zona de conflito está controlada. Olha só. Capturaram a zona de conflito. É isso aí. Zona de conflito localizada. A zona de conflito está controlada. É isso aí. Objetivo. É isso aí. Os hostis estão com a zona de conflito. Zona de conflito assegurada. Avião espião hostil estabelecido. Zona de conflito contestada. Zona de conflito identificada. Espiões detectados. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito contestada.
Localizada. Estamos ganhando, mas... Conflito assegurada. É isso aí, mano. Correta sentinela inimiga detectada na sua AO. Zona de conflito identificada. Zona de conflito assegurada. É isso aí. Quase lá. Aperta o cinto, pessoal. É isso aí. Assegurada. Zona de conflito contestada. É isso aí. Zona de conflito identificada. Os atenção, na palma caminho. É isso aí. Zona de conflito localizada. A zona de conflito está controlada. Zona de conflito perdida. Merda. É isso aí. Zona de conflito identificada. É isso aí. Zona de conflito assegurada. Avião espião hostil estabelecido acima.